Olá pessoal, tudo bom? Bom dia, boa tarde, boa noite. Desculpa aí a voz rouca que eu tô meio resfriado, mas é o seguinte, muitas pessoas me perguntam, né, sobre ventilador fazendo barulho. E eu já consegui resolver um procedimento aqui até que simples, né? Eu já desmontei aquela cúpula que fica aqui embaixo e tirei as lâmpadas, né, para ir adiantando o vídeo para não ficar muito longo. Mas o que você pode fazer, eu resolvi uma semana passada assim, né? Você vai soltar essa porquinha aqui, né? No geral, quase todos os ventiladores são assim. E você vai ver ali o rolamento, né? Olha lá. Um rolamento em cima e outro rolamento embaixo. Correto? Então você vai usar, desculpa aí um pouquinho, mas você vai usar isso daqui, ó. Isso daqui embaixo e isso daqui em cima, tá? Não é óleo desengripante, tá? Algumas pessoas devem conhecer. Isso chama-se graxa líquida. É uma graxa em spray, né? Eles chamam aqui graxa de cavidade, porque ela penetra, né, lá dentro do rolamento, tá bom? Então você vai comprar isso daqui, não é muito caro, loja de ferragem você vai encontrar. E se o seu ventilador tiver com aquele nhec, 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 muitas vezes resolve, tá? E independente de resolver ou não, esses rolamentos precisam ser lubrificados, né? Aí pelo menos uma vez por ano, tá bom? Eu resolvi aqui do meu vizinho aqui de baixo, o dele estava fazendo barulho e parou, o rolamento estava bem seco, ok? É uma dica para vocês aí, que muitas vezes fica aí, né, esse barulhinho infernizando e a pessoa não sabe o que fazer, tá bom? Um bom dia a todos, tá? Fiquem aí na paz de Deus aí.